Essa luz tá boa. É. Bom dia, Neida. Bem-vinda. Obrigado, Júnior. Obrigado, Inca. Estamos se esforçando. Mestre, tudo colega, né? Tudo colega.
Valeu, José. Obrigadão aí. Obrigado ainda. Isso aqui, pelo tamanho da tela, ainda na verdade está no começo, né? Uma metade, eu acho. Bom dia, Regina. Valeu. É isso aí, gente. Então, olha, Regina. Isso aí. Mas olha essa tela aqui. Não sei porque esse celular tá virando.